O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus, agora eu vou para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta, para onde vais? Mas porque vos falei assim, os vossos corações se encheram de tristeza. No entanto, eu vos digo a verdade, é bom para vós que eu vá. Se eu não for, o defensor não virá a vós. Mas se eu for, eu o enviarei a vós. Quando ele vier, acusará o mundo em relação ao pecado, à justiça e ao julgamento. Quanto ao pecado, eles não acreditaram em mim. Quanto à justiça, eu vou para o Pai, de modo que não mais me vereis. E quanto ao julgamento, o chefe deste mundo já está condenado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje o Evangelho nos apresenta um entendimento mais profundo da realidade da ascensão do Senhor. Na leitura do Evangelho de João, no domingo de Páscoa, é dito a Maria Madalena que não deve tocar o Senhor, porque ainda não subi para junto do Pai. No Evangelho de hoje, Jesus observa sobre os discípulos, porque vos falei assim, os vossos corações se encheram de tristeza, mas que é bom para vós que eu vá. Jesus precisa subir ao Pai, no entanto, ele ainda permanece conosco. Como ele pode ir e ao mesmo tempo permanecer? Este mistério foi explicado por nosso Santo Padre, o Papa Bento. Dado que Deus abraça e ampara toda a criação, a ascensão do Senhor significa que Cristo não se afastou de nós, mas que agora, graças ao seu ser com o Pai, está próximo de cada um de nós. Nossa esperança está em Jesus Cristo. Sua vitória sobre a morte nos deu a vida, que a morte nunca poderá destruir. Sua vida, sua ressurreição é uma confirmação de que o espiritual é real. Nada poderá nos separar do amor de Deus. Nada poderá diminuir nossa esperança. Os negativos do mundo não poderão destruir o positivo de Jesus Cristo. O mundo imperfeito no qual vivemos, um mundo onde os inocentes sofrem, pode nos levar ao pessimismo. Mas Jesus Cristo nos transforma em eternos otimistas. A presença viva de nosso Senhor em nossa comunidade, em nossas famílias, naqueles aspectos de nossa sociedade que podem corretamente ser chamados cristãos, nos dá uma razão para ter esperança. A presença viva de nosso Senhor em cada um de nós nos dá alegria. Não importa quão alta seja a barreira da negatividade que a mídia se deleita em apresentar, os pontos positivos do mundo, pesam mais de longe do que os pontos negativos. Por isso, muitas vezes, o próprio mundo quer nos enganar. Porém, irmãos, não podemos ser enganados, pois as maravilhas do mundo não é as maravilhas de Deus. Não podemos nos render pelo mundo carnal, pelo mundo material. Pois Jesus Cristo já subiu aos céus, ele ascendeu, mas não nos deixou. Portanto, fica claro nesse Evangelho que a maior preciosidade que temos é a nossa alma, é um mundo espiritual, do lado de Deus. Que possamos hoje entender verdadeiramente que Jesus é nossa maior riqueza. Um santo dia para vocês, meus irmãos, fiquem todos na paz.